estamos muito felizes com o nosso casal aqui, né? Já estamos todos alimentados fisicamente, mas o que realmente toca no nosso coração é que esse casal, só um minuto de silêncio. Nós queremos pedir que Deus abençoe o Anderson e a Eliane, porque nós sabemos que uma vida de casado não é um mar de rosas todos os dias. Mas nós precisamos muito da presença de Deus na nossa vida, como eles também vão precisar. Eles já se conhecem bastante, mas se vocês concordassem comigo, para que levantassem a mão direita sobre cada, sobre eles, e vamos abençoar a vida deles, porque sem Deus nós não podemos viver nessa terra. Então eu vou fazer uma pequena oração de agradecimento por tudo. Querido amado Deus, nós estamos aqui nessa festa, nós sabemos que essa cerimônia já se iniciou na igreja, já nos alimentamos, está tudo tão lindo, tão maravilhoso, feito pelas mãos deles, muitas coisas, muita dedicação. Nós somos gratos também por essa equipe que fez essa comida gostosa para nós, mas em especial nós pedimos agora que o Teu Santo Espírito esteja dirigindo a mente e o coração deles, e que eles venham todos os dias acordar e saber que eles são dependentes de Ti. É o que nós te pedimos. Enche a vida deles com o Teu amor, para que em dias mais difíceis que eles possam ter sempre o foco em Ti, Senhor. Abençoa também os seus trabalhos. Se for da Tua vontade, que eles tenham filhos, que virão filhos saudáveis. E é isso que nós te pedimos de todo o nosso coração. Em nome de Jesus, amém. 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 Vocês estão pensando que vocês vão dançar uma valsa agora? Tem surpresa antes. Os padrinhos querem fazer uma surpresa para vocês. Tem alguma coisa dos padrinhos aí? Preocupação da Liane. Olha ali, ó. Nada, é presente. É um presentinho. Tem que rasgar isso aí. A esponja, papel higiênico, o milho, a palha, olha o tijolo, a linha reta, deixa eu ver. Olha que legal. Eu vou usar muito. Lápis de carpinteiro, obrigada, vamos usar. Esse aqui é bom. Chinelo velho. Tá pra corrigir. Contada tem
Vai, só. Isso. Não era pra dar um tiro aí? Ó, tem um. Aí lá, esse aqui.